Cláudia Ventura, Laila Garran e Leonardo Midiorin em A Hora da Estrela ou O Canto de Macabeia. É pra baixo ou para cima. Uma obra de Clarice Lispector. Assim pensava a moça no Ela destino. Me incomoda tanto que fiquei oca. Dias 5, 6 e 7 de agosto, no Teatro Municipal de Uberlândia. Matia Tia. Matia Bia Tabatia. Apoio Matia, TV Integração.